seria uma grande motivação para este jogo, uma outra maior. O artilheiro Roberto, 498 gols. Portanto, até a perspectiva, a possibilidade de que Roberto venha atingir os 500 gols neste clássico contra o América, nesta tarde de muito sol no Maracanã. Seria uma marca muito importante para o artilheiro Roberto Dinamite, número 10 do Vasco. Ele pode defender, pode inclusive depender do aquilo que possa lhe armar a nível de jogadas do Giovani. Está aqui o Giovani. E aí? A perspectiva de uma vitória hoje e também do Vasco, do artilheiro Roberto, chegar aos 500 gols. Como é que você vê isso? Importante, vamos batalhar em campo. Não para o Roberto fazer o gol, mas para o companheiro que estiver mais bem colocado. Vamos procurar para o Roberto entrar na oportunidade de poder fazer os 500 gols dele, que é importante não só para ele, para a equipe do Vasco que está vitorioso. Vocês, jogadores, estão preocupados com esse problema que o Celso teve no vestiário? Isso pode atrapalhar aí a confiança do time? Não estamos tranquilos, porque o Celso é um jogador responsável, sabe das condições. Entrou e vai ajudar a nossa equipe, se Deus quiser, sair com resultado positivo. Está aí a grande esperança do Vasco, o garoto Giovani com a camisa número 9. Você acompanhou o trabalho do repórter Ricardo Menezes antes do início deste clássico Vasco e América. Tudo ok. Aguardando apenas a autorização de Wilson Carlos dos Santos para que você possa curtir em todas as suas. Vasco e América. Saída pertencendo ao time do Vasco, batendo na bola, Roberto. Aí o Vasco, com Serginho. Giovani na sua primeira participação, buscando o jogo com Marquinhos. Pedrinho. Encosta Marquinhos. Aí Giovani. Dudu. O Celso, que era dúvida. O Vasco já deu mais de 10 toques na bola e não conseguiu passar no meio campo. Pedrinho. Começa tocando bola no seu campo de defesa. O time do Vasco começa marcando o time do América. Ney. Outra vez Celso. Estamos chegando a um minuto. Só o Vasco toca na bola, mas não sai daí. Pedrinho. Outro toque para Dudu, levou a falta em vantagem. Um minuto de jogo. Finalmente a bola passa o meio campo. Marquinhos. Marcação do Duílio, que abandonou a área. A chance para Giovani, fechava pelo meio. E a saída de gol. E Gasperin para fazer a sua primeira defesa. Márcio Guedes, a sua análise para este importante clássico no segundo turno do Campeonato Estadual de 1982. É uma partida importantíssima para todo mundo. O Vasco, porque vencendo, garante praticamente sua presença decidindo o segundo turno. O América joga pelas suas chances e pela de várias outras equipes, porque o Vasco se distanciando, a coisa fica realmente bem fácil. E um jogo equilibrado, deve ser de muitas emoções, porque o América tem uma formação bem ofensiva, vai jogar muito motivado pela presença do Edu e da própria recuperação técnica de vários jogadores, como o Gilberto no meio campo, o próprio Moreno agora em sua melhor posição, e o Vasco, que é uma equipe de muita personalidade, embora aí com desfalques sérios. Os dois extremos é uma formação bem mais defensiva. Olha Mazzaropi caindo na boa, na falta muito bem cobrada por Gilson, de muito longe. A bola batida por Gilson e a defesa firme do Mazzaropi. Márcio falou aí de muitos outros times, até para citar, Flamengo, Fluminense, Botafogo, Campo Grande, todo mundo aguardando e torcendo por uma vitória do América. Grande jogada de Giovani, tocou na frente. A bola vai chegando a Roberto. Domina Chiquinho para o time do América. Mas a finta em cima de Marquinhos. Ainda a bola com Chiquinho. Ficou difícil. Ele voltou com o goleiro Gasperin. 3 minutos no primeiro tempo, no 0-0 Vasco e América. Aí o Duílio. Ficou algum tempo fora do time. Problemas de contusão. Está jogando o Duílio. Zé Dilson e Pires. Falta do Serginho. Serginho do Vasco. Tem o Serginho do América que joga na ponta. Moreno vai pela esquerda. Luizinho partiu na área. Guardou o cruzamento que não veio. Bola recuada para Pires. De primeira batendo a Gilberto. Boa abertura para Chiquinho que está no apoio. Marquinhos na marcação, o Vasco voltou inteiro. Ainda Chiquinho.
com o Serginho. Chegou à sua frente o Celso para fazer o corte e ceder no lateral. Este é o bandeira vermelha, João Batista Byron. Chiquinho Gilberto, de novo Chiquinho. Gilberto, a marcação de Pedrinho, o cruzamento explodiu no peito de Serginho. Novamente o lance favorecendo ao América em cobrança de lateral. Tenta jogar na área Chiquinho. Serginho não achou, Moreno tentou. Giovani corta, briga por ela Gilberto. Dudu de cabeça, Marquinhos. Bobiou, perdeu. Foi certo na bola Chiquinho. Só que passou muito forte para o Serginho. Pedrinho deixou sair, é só tiro de meta para o Vasco. 4:30, primeiro tempo. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Bola não saiu da área. Vamos ter a repetição da cobrança do tiro de meta. O Wilson Carlos dos Santos manda voltar. Chamou a atenção do Luizinho, que estava atrapalhando a cobrança do tiro de meta. Na primeira, a bola não saiu da área. Na segunda, o Luizinho dentro da área antes da bola ser tocada. Então o Mazzaropi resolve bater para frente, que fica mais fácil. A chance de Gilson contra ele, Galvão. Melhor para Gilson. Olha o cruzamento, Luizinho. Chega bem para fazer o corte, Celso. Moreno. Pires. O domínio do garoto Giovani. O apoio pela direita, Galvão. Outra vez, Giovani. Marquinhos aparece no meio, lançamento. Tentativa era para Dudu. Luizinho. Partiu Gilson, ótimo toque de Luizinho para Gilson. Moreno aguarda o cruzamento, ele bate direto. Mazzaropi fica com ela. Começa bem o América. Estamos chegando aos 6 minutos no primeiro tempo. Mazzaropi esfria um pouco as coisas. Celso de novo, Mazzaropi. Aí o Celso, outra vez Mazzaropi. Serginho. Lançamento à frente a Roberto. Corte de Zé Dilson. Bem firme no lance, Serginho, bate na bola Pires. Tentativa do Giovani, sobra de Galvão. Rosemiro está perto, lá pela ponta direita. Ainda não participou do jogo, Rosemiro. Aí Galvão, Giovani, à frente de Gilberto, enfiou bem para Roberto. A briga com Duílio, entrou por trás, cometendo a falta do Duílio, número 3 do América, ele reclama. Mas vai levar perigo contra o gol de Gasperin. Dudu pedindo a bola para a cobrança. Aí o Gasperin preocupado, vai orientar a formação da barreira. É de 5. Roberto junto à bola. Pedrinho saiu de lá, Wilson Carlos dos Santos. Luizinho é o homem base da barreira. Por enquanto 4. Roberto, Dudu e Marquinhos. Roberto reclama que a barreira está muito próxima, bateu direto para o gol. Passou pelo goleiro, foi para fora. Já levou perigo Roberto no primeiro lance aos 7 minutos deste primeiro tempo. Começa bem o clássico, Márcio. É, um jogo muito bom, América mais animado, mais ofensivo. A sua formação permite isso com o Serginho, que é um extremo bem aberto. O Gilson também, Luizinho, jogador muito perigoso. E tanto Moreno como Gilberto são jogadores que têm preocupações muito mais ofensivas. O Vasco não me agrada muito o Rosemiro na ponta direita. É um jogador, inclusive, com grandes qualidades. Pode até produzir boas jogadas, mas o Vasco perde um pouco ofensivamente e fica na dependência excessiva do Roberto. Não tocou nem na bola o Rosemiro aí. Exato. E até fica mais difícil produzir jogadas pela direita, porque o Rosemiro sempre recua muito. E o Marquinhos é um jogador de marcação também. Agora, mesmo no contra-ataque, o Vasco é muito perigoso, traiçoeiro e respeitável, porque com o Roberto Dinamite a coisa fica sempre muito feia para o adversário. O técnico Antônio Lopes trouxe no banco o João Carlos, que é ponteiro direito, foi do América, está no Vasco, que jogou quarta-feira contra o Bom Sucesso. Foi sacado do time pela sua má atuação e por isso a presença de Rosemiro na ponta direita. E aí o Mazzaropi. Pé direito, bateu forte à frente.
Chiquinhos, corona boa com Gilberto. Aí outra vez o lateral Chiquinho. Passou muito mal. Chegou o Pedrinho e cortou fácil. Dudu joga errado para trás. Vem Pires. Na vontade, ganhou de Serginho. Luizinho já pediu na área. Tentou a linha de fundo, Pires, obstrução. Celso reclama, mas está certo, Wilson Carlos dos Santos. Cobrança em dois lances, favorecendo o América na lateral da área pela direita. O técnico Edu pediu a presença de Zé Dilson, que é um jogador muito alto na área, enquanto Ayrton e Duírio ficam na marcação de Roberto. Vai Gilson para a cobrança. Bateu fechado, todo mundo subindo, Mazzaropi tira. Pronto, Rosemiro tocou na bola. Gilberto. Mazzaropi fica gritando para a defesa sair. A defesa saiu, três do América ficaram impedidos. Gilson, Luizinho e Serginho. Ney deixando com Dudu. Celso, Galvão, Serginho abriu pela direita, leva a marcação de Moreno. Outra vez Galvão que vai no apoio. Serginho busca a jogada com o Rosemiro, ótima devolução a Serginho. Pires fechou com um tubo em cima dele. Foi na saúde, levou na vontade. Ayrton, passe mal feito. Pior a participação do Giovani. Acabou entregando de graça. Moreno. Outro péssimo passe. Pedrinho. Complicou ainda mais. Ney. Outro passe mal feito e Mazzaropi, numa sucessão de erros, o Mazzaropi teve que sair do gol para corrigir. Todo mundo desaprendeu. Serginho. Mesmo atrapalhado, ele consegue fazer chegar a Galvão. Tem todo o espaço para trabalhar pela direita. Rosemiro, Giovani, Galvão, Luizinho está lá marcando de lateral esquerdo, Giovani, tentativa do Galvão pela direita, Rosemiro parte o cruzamento, visando Dudu, subiu, tocou de cabeça buscando contato com Roberto, chega Giovani, a bola bate nas mãos de Gilberto, leva vantagem o Vasco, Duílio sobe para cortar. Ergueu a perna Pires, fez o corte e deixou com Gilberto. Luizinho, de primeira ele busca contato com Gilson, muito esperto. Levou vantagem Gilson na marcação de Pedrinho. Cobertura de Ney. Insistiu no lance Gilson, melhor para Ney. Aí o menino Giovani. Passa muito mal, Ayrton corta. Lançamento para ninguém. Vamos ter apenas tiro de meta para o Vasco. Pedrinho não deixa sair. Prefere sair jogando com o Ney. Esporte é vida. Rede Globo de televisão. A partida é boa, movimentada, mas um pouco comprometida por uma série incrível, até inaceitável, de passes errados. Aí Galvão, Rosemiro, Galvão está livre pela direita, ele parte, no lance individual. Aí o Galvão com a marcação de Ayrton, Rosemiro de novo, Giovani encosta, recebe. Tenta buscar a linha de fundo, voltando com o Galvão, cruzamento para a área, Roberto não acha, Dudu ajeitou, leva perigo. Zé Dilson tirando da área, e aí vem o América de novo, no contra-ataque. Lançamento mal feito de Gilson, Pedrinho, puxa o Vasco à frente de novo. Quando ele quis deixar com o Roberto, não deixou com ninguém, cortou Gilberto. Aí vem Gilson. Luizinho, Gilberto, Ayrton. De novo Gilson. Gilberto, Ayrton partiu pela esquerda, recebeu. Mazzaropi quer a marcação em cima do Luizinho. É a preocupação de sempre. Pedrinho fez bem o corte pelo meio. O Chiquinho se atrapalhou com o Duílio, depois levou vantagem em cima de Marquinhos. Ainda Chiquinho.
Faz abertura para Serginho, chegou na boa. Olha o cruzamento para Luizinho, tocou de cabeça, Mazzaropi pegou no meio do gol. Talvez Luizinho não tenha outra oportunidade dessa no jogo. Não precisou nem pular para cabecear. Ele escolheu o canto, ele não escolheu nem o direito nem o esquerdo, cabeceou no meio. Exatamente, Galvão, porque ele não recebeu marcação, a bola descaiu tranquila. Se ele escolhesse um canto, certamente faria o gol, mas a cabeçada foi muito fácil para a defesa do Mazzaropi. O América um pouco mais ágil, embora errando muito os passes, mais perigoso também. O Vasco precisa que o meio campo, especialmente o Giovani, auxilie um pouco o Roberto, que está meio isolado, aliás, como sempre, né? Rosemiro. Ney. Serginho. Dudu vem buscar jogo. Ainda Serginho. Prefere trabalhar com o Galvão. Aí é Rosemiro, evita a saída de bola. Parte Galvão. Lançamento é para ele. Ótimo toque em recuo para Rosemiro. Dudu está livre pelo meio, recebeu. Tem Roberto, pode tentar o chute. Arma a jogada com Galvão, posição legal. Olha o Vasco chegando. Ayrton veio por baixo, na marcação Gilberto. Saiu da bola Giovani, chegou Roberto. O Willian bem no corte. E vem contra-ataque do América. Serginho, Luizinho puxou pela direita, Gilson está pela esquerda, a jogada é com o Luizinho. Ele não teve domínio, adiantou demais. E o Celso ganhou no grito. Bateu palmas dizendo para o Bandeira que era a bola pensada, o Bandeira entrou na dele. Movimentação de Pedrinho. Ninguém chega e ele pede. Outro lateral para o Vasco. Aparece para buscar Dudu. Pedrinho. Capitão Roberto veio buscar. Ajeitou com o braço esquerdo. O toque foi maluco. Roberto na ponta. Chega fácil a Marquinhos. Finta em cima de Duílio. Rosemiro. Atrás Giovani. Gasperi fica nervoso, gritando lá no gol. Passe mal feito, Ayrton domina. Bobeou Moreno. A vantagem foi do Ney, que deixou a área, foi lá pra frente. Roberto, Marquinhos, Rosemiro, Dudu. Olha o Vasco chegando. O lance era para Roberto, a bola vem fácil para Moreno, daí para Ayrton. Luizinho. Tenta o lançamento para Gilson. Ele chega dominando bem a bola. Mazzaropi quer a marcação. O Gilson fez uma grande jogada. Luizinho não achou. Estão reclamando um toque de mão do jogador Celso do Vasco. Mas o Gilson deu um nó em cima do Galvão. Aí Zé Gilson. Duílio. Gilberto. Passe mal feito para Ayrton. Moreno. Pires. Ficou sem saber o que fazer. Fez besteira, jogou no peito de Marquinhos. Roberto. Duílio bateu para trás. Edilson consertou a sobra de Dudu. 4 do Vasco contra 5 do América. Dudu bate direto pro gol, mas bate direto para fora. 17-0-0, Esporte é Vida, Rede Globo de Televisão. O time do América tem um claro domínio territorial e vai até bem com o Gilson, especialmente porque o Galvão se preocupa muito em ajudar o Rosemiro, mas a não ser a cabeçada do Luizinho, nada de muito objetivo. E o Vasco, no contra-ataque, geralmente ameaça um pouco mais, porque o Roberto deixa todo mundo confuso ali na zaga do América. Aí o Rosemiro faz boa jogada na abertura para Galvão. Rosemiro de novo. O jogo é corrido, movimentado, bom nesses 18 minutos deste primeiro tempo. Zé Gilson no corte. Gilson. Joga errado, joga com o Rosemiro. Aí está Galvão mais uma vez no apoio. Devolução de Rosemiro, com Galvão, cruzamento visando Roberto. Duílio falhou, chance de Dudu, ajeitou a Roberto. Abertura para Marquinhos.
O toque do Dudu, ótima devolução. Chiquinho batendo na bola, cedendo o escanteio. Escanteio favorecendo ao Vasco pela esquerda do seu ataque. Como sempre, Dudu vai para a cobrança. Aí você vê Dudu. O Vasco leva para a área. Roberto, Pedrinho, Marquinhos e Rosemiro. Chegando também o Ney, zagueiro central. Você vê o Dudu. 5 do Vasco. 8 do América na marcação. Falhou Serginho. E é só tiro de meta. Edu, o América está tendo claro domínio do jogo, teve maior número de oportunidades, mas não conseguiu fazer o gol até agora. É uma pena, né? Mas vamos continuar tentando que o gol sai. O caminho é por onde? O caminho pode ser de preferência pelas extremas, que o Vasco está muito bloqueadinho pelo meio. Mas uma jogada de habilidade também pode sair pelo meio da área do Vasco. Técnico Edu do América. E aí vem o América de novo. Olha o toque para Luizinho. Agora vai. Pé esquerdo, ele falhou, apanhou da bola. A bola deu uma surra no Luizinho e ele perdeu o gol. Olha aí, hoje é o dia em que a pequena torcida do América pode ser levada à loucura pelo Luizinho. Duas chances incríveis, mas incríveis, claras de gol. E agora foi um passe magnífico, ele tinha tudo para fazer o primeiro gol. Aí vem o Vasco tentando dar o troco. Ele tentou de direita, perdeu a passada. Tentou de esquerda, não achou nada. Outra tentativa do América. Lançamento para Luizinho, impedimento marcado. Apenas movimentação no campo de defesa para o time do Vasco, aí está Ney. Serginho. Marquinhos. Giovani. Abertura para Galvão. Vai ter que ter muito gás para jogar 90 minutos assim, de ponta direita e de lateral. Rosemiro. Roberto, que é sempre um perigo, Dudu. Pedrinho encosta pela esquerda, vai receber. Tem a jogada com Marquinhos. Chiquinho vai para a marcação, Marquinhos abriu o espaço, cruzou, Duílio cortou. Gilberto. Aí é que o América está levando perigo. Está passando muito rápido aí pelo meio campo, partindo para o contra-ataque. Serginho. Tentou a jogada, recebeu a falta na entrada de Celso. Tem pressa o América, Gilberto. Serginho de novo. Tem a chance do cruzamento, tenta a finta. Agora ele forçou a barra, não houve nada. Pedrinho domina. E o massagista Santana vai agora levar um recado do técnico Antônio Lopes para que o meio de campo volte com maior rapidez para destruir as jogadas de ataque do América. É, o Dudu é muito lento, ele ataca, dá uma boa ajuda ao Roberto agora, mas na volta deixa um espaço muito grande e o América usa velocidade no contra-ataque. Aí vem o América de novo, depois da falha de Rosemiro, Gilson, no lançamento largo para a velocidade de Serginho em cima de Pedrinho. Pedrinho sabe das coisas, domina no primeiro lance, ficou sem espaço, jogou muito bonito de calcanhar, sabe das coisas o lateral Pedrinho. Rosemiro com Giovani. Ele acabou se jogando no chão. Wilson Carlos dos Santos marcou a falta. 22 minutos, 50 segundos neste primeiro tempo. Um jogo muito corrido no 0-0 de Vasco e América no Maracanã. Dudu. Faz a proteção. Volta com Serginho. Daí é Giovani. À frente de Gilberto, Luizinho, ele busca jogo com o Ney. Galvão recebe, Gilson já parte para cima dele. Giovani, se mexe bem, recebe. Faz um ótimo lançamento na frente, Marquinhos. Ayrton é quem dá o combate, Zé Dilson sai na cobertura. Galvão. Cruzamento para a área para Roberto Gasperin, saiu do gol, saiu e é dele. Detalhe do Pires. Chiquinho, passe mal feito. Giovani corta. Dudu, Giovani de novo. Rosemiro no meio. Roberto partiu, o lançamento está impedido. E não vale mais nada a marcação do bandeira Heraldo Prevô.
Não vale a finalização do Roberto, que vai receber um cartão amarelo. Aí está. 24-0-0. Esporte é vida. Rede Globo de televisão. O América, por enquanto, tem 10 jogadores em campo. O Pires está fora do gramado, trocando as chuteiras. E aí você vê o Gasperi. Bateu forte à frente. Luizinho, não achou nada, nem ele nem Pedrinho. Saiu Celso e leva vantagem no toque de cabeça. Chiquinho recupera para o América. Serginho faz novo corte. A bola sai exatamente onde estava o Pires para voltar a campo. Aí o Mazaropi, Giovanni, olha o Moreno. Pires, bola bate em Dudu, lateral de novo para o América. Tem que repetir a cobrança, mais atrás. Aí ele foi bater mais na frente, vai repetir de novo. Aí o Wilson Carlos dos Santos dando as ordens. Que é tudo muito bem explicadinho, né? Agora sim, Chiquinho. Moreno. Na marcação de Giovanni, bate na bola. Giovanni recupera Pedrinho. Aí Giovanni. Chiquinho entrou duro, cometeu a falta. E o Pedrinho levantou a sola da chuteira para cima do Serginho, que não gostou. Mazaropi. Vasco sai jogando no seu campo de defesa, primeiro com o Ney. Depois Rosemiro. Roberto bobeou, perdeu para Zé Dilson. Gilberto, toque para Moreno. Ele tem Zé Dilson pelo meio, lançamento para ele. Tentou jogar bonito com o Luizinho, quase que deu certo. Aí a bola outra vez com o Mazaropi. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Bom corte do Duílio, domina Gilberto. Serginho. O Giovanni tentou a falta sem bola em cima do Gilberto. O Gilberto foi mais esperto, já recebeu a frente. Moreno pelo meio, ele tentou o cruzamento, bateu direto para fora, desperdiçando um ataque do América. É um momento da partida em que o jogo cai um pouco. O Vasco falta jogada pelas extremas. O Roberto continua com dificuldade de movimentação, porque o Dudu já voltou um pouco preocupado com o contra-ataque do América. E o próprio América não aproveita bem o seu domínio territorial. É uma equipe confusa que se enrola um pouco na hora de se aproximar da área do Vasco. Fora, evidentemente, aquelas duas jogadas excelentes que o Luizinho desperdiçou. Aí o lateral Galvão. Vem buscar o jogo Dudu. Escola o lançamento lá na direita para Rosemiro. Ayrton falhou na primeira, Rosemiro domina. Chega também Zé Dilson na cobertura, Rosemiro não jogou com ninguém. O Ayrton girou o corpo e saiu fácil. Pires. Achou bem Gilberto no meio, tocou melhor de cabeça atrás para Moreno. Luizinho parte, Gilson também. Está impedido no meio, Luizinho. Essa queda que o Márcio referiu aí também pode ter qualquer relação com a temperatura aqui no Maracanã, que é de 31 graus e não sopra nenhuma brisazinha aqui, está muito abafado. É, mas o Ricardo, estamos aí com 27 no primeiro tempo. Se for realmente o calor, no segundo tempo, vamos providenciar então 22 macas aí, né? Ou 22 novos jogadores, né?